Jornal Cidades, a informação sempre em primeiro lugar. Nós estamos aqui, rodovia que liga a cidade de Jaboticabal à cidade de Pitangueiras, né? Nós temos aqui a Vicinal, né? Onde aqui em Jaboticabal nós tivemos aí esse veículo, como vocês veem aí, esse veículo que acabou se acidentando, né? O veículo da... inclusive estamos aqui já com o pessoal da ambulância que está nesse momento aí fazendo o resgate da vítima que acabou sendo socorrida, como vocês veem aí, ele foi levado em estado até grave, né, até a cidade de Jaboticabal, onde nesse momento aqui, então, a gente está acompanhando esse acidente aqui acontecido na manhã de hoje, acontecido por volta aí das 6 horas da manhã, na cidade, na rodovia que liga a cidade de Jaboticabal à cidade de Pitangueiras, a Vicinal aqui, um capotamento aqui, então, registrado aqui na cidade de Jaboticabal, aqui próximo à cidade de Jaboticabal ainda, como vocês veem, tem casa ao fundo ainda, e nós tivemos aí logo no começo da rodovia esse acidente. Nesse momento também, polícia chegando por aqui, já tem aqui o corpo de bombeiros, já tem também o SAMU também operando, e agora chega a polícia também, para dar o primeiro atendimento nessa ocorrência. O motorista desse veículo foi socorrido e levado em estado grave à cidade de Jaboticabal.